Cumprimento a todos com a paz gloriosa e bendita do Senhor Jesus Cristo. Farei a leitura no primeiro livro do profeta Samuel, capítulo 16, versículos 6 e 7. E sucedeu que, entrando eles, viu a Eliabe e disse: certamente está perante o Senhor o seu ungido. Porém o Senhor disse a Samuel: não atentes para a sua aparência, nem para a altura da sua estatura, porque eu tenho rejeitado, porque o Senhor não vê como vê o homem, pois o homem vê o que está diante dos olhos, porém o Senhor olha para o coração. Vamos falar sobre o seguinte tema: as aparências podem enganar. Certa vez, um homem com roupas muito simples, calçando sandálias de borracha, tipo havaianas, e carregando um saco de estopa nas mãos, como se fosse sua mala de viagens, entrou em uma agência de automóveis e caminhões no centro de Curitiba. Dirigiu-se ao setor de veículos novos e perguntou a um vendedor qual era o preço de determinado caminhão que estava em exposição. O vendedor, achando que não havia nenhuma chance de venda e querendo fazer uma brincadeira com um de seus colegas, apontou para outra mesa e disse: fale ali com aquele jovem. Ele vai dar o preço e mostrar em detalhes o caminhão para o senhor. Ele dirigiu-se para outra mesa e foi recebido pelo rapaz, que mesmo não acreditando que faria uma venda, atendeu-o bem, por pura educação. Qual não foi a surpresa de todos os vendedores e o lamento daquele que não o atendeu? Depois de alguns minutos de exame no caminhão, ao ouvirem o homem falar e ao mesmo tempo em que despejava sobre uma mesa um monte de dinheiro de dentro do saco de estopa que ele trazia nas mãos, ele dizia: vou levar, o caminhão é meu, tenho dinheiro para comprá-lo. As aparências são importantes, mas também são perigosas, pois podem enganar. A aparência de Eliabe enganou Samuel. Samuel foi a Belém, mandado por Deus, para ungir o sucessor de Saul. Chegando na casa de Jessé, Jessé fez passar todos os seus filhos. Quando passou Eliabe, o primeiro, Samuel olhou para ele e disse: certamente está perante o Senhor o seu ungido. Primeiro livro de Samuel, capítulo 16, versículo 6. Por quê? Porque Eliabe
tinha aparência de rei, altura de rei, parecia ser apropriada a sua altura para ser um rei. Mas ele não tinha um coração para ser rei. Na verdade, o escolhido de Deus era Davi, aquele que nem lá estava no momento, mas que foi chamado porque Samuel tomou conhecimento através de Jessé, que ainda havia um filho e que apacentava ovelhas. Pela lógica, ele não tinha nenhuma chance. Mas a lógica de Deus é diferente da lógica humana. Não julguemos pela aparência. Absalão, filho de Davi, era um homem de muito boa aparência, contudo, era uma verdadeira serpente. Não devemos esquecer ainda que a Bíblia afirma que o próprio diabo se transforma em homem de luz. Segundo a carta aos Coríntios, capítulo 11, versículo 14. As aparências podem enganar, mas não enganam a Deus. Os políticos sabem hoje que as aparências enganam e usam e abusam deste expediente. Artistas e personalidades marcantes sabem disso e vivem duas vidas, uma falsa e uma verdadeira. Membros de igrejas sabem disso, enganam suas igrejas e seus pastores como se isto tivesse algum valor. Pastores enganam a sua igreja. Maridos enganam esposas, esposas enganam maridos. No entanto, Deus não é enganado. Meus queridos, não julguemos pela aparência. Está escrito no Evangelho escrito por João, capítulo 7, versículo 24. Não julgueis pela aparência, e sim pela reta justiça. Eu vou concluir contando-vos uma história infantil. Claro, é meramente ilustrativa. Eu li essa história quando era criança, quando eu fazia ainda o primário. Conta-se que certa vez um ratinho saiu da sua toca para conhecer o mundo. E ao sair da sua toca, ele viu um gato e pensou: deve ser nosso parente, deve ser da nossa família. Parece com a gente, é mais grande, é maior, mas parece com a gente. Eu vou fazer amizade com ele. Quando o ratinho se aproximava do gato, ele ouviu um canto. Quando ele olha, era um galo. O galo canta. O ratinho ficou horrorizado, aterrorizado. Pensou: que animal esquisito, com duas pernas, com esporas nas pernas, com uma carne vermelha na cabeça, referindo-se à crista, e saiu correndo e voltou para a toca. Ao chegar na toca, sua mãe lhe pergunta: como foi, filhinho, o passeio? Ele disse: mãe, foi bom, teria sido melhor, porque eu vi um animal que se parece com a gente. Ele é maior, mas se parece com a gente. Eu ia fazer amizade com ele, mas quando eu me aproximei dele, um outro animal de aparência horrível, com duas pernas, com um pedaço de carne vermelha na cabeça, cantou. Foi uma coisa horrível, eu saí correndo com medo. Sua mãe disse:
Filhinho, aprenda uma lição. As aparências se enganam. Aquele animal que se parece conosco é o nosso mais terrível inimigo, o gato. Ele teria te devorado. Agora, aquele que você correu dele, ficou aterrorizado, não te faria nenhum mal. Aquele é o galo. Ah. Eu vou rematar dizendo o seguinte: tem muita gente correndo do galo e coçando barriga de gato, coando mosquito e engolindo camelo. Quem tem ouvidos para ouvir, ouça. Tenham um bom dia sob as potentes mãos de Deus. Que Deus não conhece os seus pecados. São artistas que não cansam de enganar. Aparentam ser santos no altar, mas Deus vai desmascarar naquele dia. Porque eu não vos conheci, como Judas, por tão poucas moedinhas se venderam e esqueceram-se de mim. Mas ainda existem os adoradores, e eu creio que ainda lugar aqueles que glorificam de verdade são os santos que na glória vão entrar. Deus se agrada daqueles que não se vendem e de verdade se entregam no altar. Por isso que Ele conta com você para o seu nome nesse mundo anunciar. Hoje em dia inverteram-se os valores, o dinheiro tomou o lugar da fé. São valores da que enganam, estão se esquecendo dos heróis da fé. Mas o dia já está se aproximando, e há muitos, meu Deus, vai desmascarar. Só aquele que tiver as vestes brancas nos portais da glória poderão entrar. Mas ainda existem os adoradores, e eu creio que ainda há nesse lugar aqueles que glorificam de verdade. São os santos que na glória vão entrar. Deus se agrada daqueles que não se vendem e de verdade se entregam no altar.
que Ele conta com você. Para o seu nome nesse mundo anunciar. E é por isso que Ele